Já voltou, socorro caiu de novo. Muito bem, é assim mesmo. Estamos ao vivo, quando a socorro estiver no ponto, ela fala. É, vamos voltar então com. Não, vocês vão ter, vou tirar o ponto aqui, esperar vocês se decidirem aí. Ah, tá aí ela, pronto. Opa, agora sim. Socorro Sampaio, Viena, Áustria. Boa tarde, está tudo bem? Boa tarde, Amadeu, boa tarde para você, boa tarde, Brasil. Na medida do possível, está tudo bem, Amadeu. É porque o, o corona volta a assustar os Estados Unidos, alguns estados lá dos Estados Unidos, batendo recorde de, de, de mortos. Infelizmente, Amadeu, a gente vai ver a cartela aí, de acordo com a Universidade Johns Hopkins, a Universidade Americana, o número de mortos, 674.017.334.500 milhões infectados. Os Estados Unidos registram 152.074 mortos. E a Flórida bateu recorde de mortes por Covid-19. Pelo quarto dia consecutivo, foram 257 mortes hoje e mais de 9 mil novas infecções. O estado da Flórida tem agora no total de 6.843 mortes e 470 mil casos de covid-19. É o estado que está, o estado está em segundo, é o segundo maior em número de casos de covid-19 nos Estados Unidos. A Universidade de Washington faz sempre projeções do número de mortos por COVID-19 nos Estados Unidos até o final do ano. A última projeção, projeção mais recente, é de 231 mil mortos por COVID-19 no país até o dia 19 de novembro. Na semana passada, apenas uma semana, no dia 22 de julho, a projeção era de 220 mil mortes. De acordo com a universidade, essas 11 mil mortes adicionais é devido ao aumento diário de novas infecções nos Estados Unidos. A recusa de muitos americanos em usar a máscara, em manter o distanciamento social e também o relaxamento de medidas que evitam a transmissão do vírus, como o próprio hábito de lavar as mãos com frequência. Ainda de acordo com a universidade, se 95% dos americanos usassem a máscara ao sair de casa, o número, a taxa de infecção ia cair e, consequentemente, a taxa, o número de hospitalizações e de mortes previstas para o país. Amadeu, notícia triste. Agora a gente vai para Europa. Aliás, a gente vem para cá para Europa, para Espanha. Os casos continuam aumentando. A Espanha registrou hoje o número foi divulgado agora há pouco 1.525 novos casos de Covid-19 e 412 surtos de Covid-19 na Espanha têm origem em bares e boates. Estão ligados a pessoas menores de 34 anos. Mas a surpresa é que hoje, no Estado, na região da Catalunha, que é a região com um dos maiores números de novos casos de Covid-19 no país, o Tribunal Superior de Justiça da Catalunha suspendeu a obrigação de bares, restaurantes, barracas de praia e até de cassinos de Fechar até no máximo a meia-noite. E por conta disso, países como a Alemanha já declararam várias áreas da Espanha de alto risco. Agora, quem entrar na Alemanha vindo das regiões da Catalunha, Aragão e Navarra vai ter que cumprir quarentena. E outros países aqui na Europa, como é o exemplo da Eslovênia, também seguem o exemplo Amadeu. Bem, e a Inglaterra parou a retomada? A Inglaterra parou a retomada. Era uma nova fase da abertura ou reabertura da economia que parou, foi, na verdade, suspensa, foi adiada, por causa do aumento de infecções no país. Além de ter adiado por pelo menos 15 dias essa nova fase, que começaria ou um amanhã agora só. Talvez no próximo dia 15 de agosto, também o uso da máscara vai se tornar obrigatório em todos os espaços públicos na Inglaterra. Além disso, novas medidas de isolamento já foram decretadas em áreas do norte da Inglaterra por causa do aumento de novos casos. O primeiro-ministro britânico, Boris Johnson, disse hoje que a decisão de apertar o freio. Foi tomada. Ele usou isso mesmo. Apertei o freio para manter o vírus sob controle, porque o número de infecções está aumentando. E o diretor médico, que é o médico chefe que aconselha o governo, disse que a abertura da economia no país está perto do limite, ou seja, daqui para frente não é mais possível relaxar mais restrições sem provocar o aumento de casos de covid-19. As palavras do Dr. Chris Wheat foram o seguinte. Temos que ser realistas. A ideia de que é possível abrir toda a economia e manter o vírus sob controle é uma ideia errada, Amadeu. É, no Vietnã, primeira morte. Primeira morte, Amadeu, pois é. Pandemia aí, com seis meses, que a Organização Mundial da Saúde decretou é, emergência global de saúde pública. Hoje o Vietnã registrou a primeira morte. Por Covid-19. Um homem de 70 anos que estava internado há três semanas em um hospital em Ho'an, fica no centro do país, e esse paciente já tinha doenças pré-existentes. Também hoje o Vietnã registrou o maior número de infecções diárias desde o início da pandemia. Esse é um dia importante, ao mesmo tempo triste no Vietnã, porque o país foi bastante elogiado por controlar a doença no estágio inicial, mas só que um surto. No, fim, no último final de semana, em um balneário de Danang colocou o país em alerta máximo, Amadeu. Bem, é, vamos finalizar com a informação que você vai ter que me dar. Uma pergunta que eu vou lhe fazer, me responda. Por que as cegonhas não gostam de cerveja? Eu já acho que gostam demais. Será? Agora, primeiro, você já viu uma? Já ah, viu pessoalmente uma cegonha? Não. Ela só levou para você, né? Então. <laughs> Fez a entrega. Eu nunca vi, queria muito ter visto, Amadeu, mas essa história é verdade. É para a gente terminar assim, no tom mais leve, sexta-feira. As cegonhas interromperam a produção de cerveja na Alemanha, mais especificamente no estado da Baviera, que fica no sul do país. É que as cegonhas, Amadeu, resolveram fazer um ninho na chaminé, a gente está vendo aí, de uma cervejaria da cidade de Urfeld, cidade aí do sul do país. Os pássaros costumam voltar ao mesmo local, Amadeu, todos os anos, de acordo com o dono da cervejaria, as cegonhas voltam para lá para fazer o ninho. Geralmente fazem os ninhos no, em qualquer lugar do teto. Este ano foi na chaminé, então a produção teve que parar. O pássaro, a cegonha, é uma espécie protegida na Alemanha. Então, os donos não podiam fazer nada, T tinham que chamar uma pessoa especializada. A ideia era esperar o ninho ser finalizado, chamar alguém especializado para retirar o ninho, os ovos e as aves. Só que aí veio a pandemia, Amadeu, e a Alemanha parou, tudo parou. Agora, tudo voltando ao normal no país, o dono da cervejaria espera que na próxima semana o ninho será retirado para alegria de todos. Só que o estoque da cervejaria já está no final e agora para repor, só talvez no começo de setembro, Amadeu. Não sabia que Sagônia gosta tanto de cerveja. <laughs> Deve ser o cheirinho que sai pela chaminé. Pode ser, né? Obrigado, Socorro. Bom final de semana para todos, até segunda. Até segunda. Bom fim de semana para você. Olha. É, vamos de volta aí com o pleno do jogo do poder. E o, o governador se encontrou com a...